Jack andò botta tendendo lo che ti guardo visa. Signor Wills ha visa mi ora non sta tanto e lo che sono che prensa cambia da culpabile si non si gli pone attenzione che me ne vuole che pregunta ta quanto más prensa deve chiedere arriva per bini un cambio e con che mi sta stop mi ti spera botta agricolo. Signor Wills? Di accordo, mi chiede correttamente e pregunta clave ta quanto más prensa da sigui incubri injustizia ribe territorio aqui. E territorio che chiama Curacao, e nota India, e Williamstown, nota Bombay, anto non si vive di un paese, cammina nostra marana trattato na internacional. Un dia trattato na internacional, mas grande ta e libertà di cadena e direccio nan classico quanto direccio di espressione, lo qual aqui na non si vive con tanti miedo di papa, tabi se ti incutapa nan cara, se non avevo ad saccar, fui di paese, non famiglia mia, non sai, non è non spiegato correttamente, di differente carta, con non stiamo i documenti, non, e tambe grabà, non è di libertà di opinione, e libertà di por congregare, che mi farini, che mi farini, con un diritto non fondamentale di essere umano, ancora, di una carta magna di diritto non umano, di Nazioni Unite, tampoco non ho tempo, se non ho ad un menazzare, spantare, guapo, possiamo cambiare, possiamo declarazione, e sono di più grave, tá e hecho com e renda aqui não tem liberdade de movimento, banana bisa um paredão de si até aqui não sim, pero quando ele não aback ou que não há do menos a não há dos pantas quanto empregado em total e comerciante não hindu of índio tini cuta bintame de Índia mais ou menos. Bom, nada corrida em 2000 e pico, né? E tá 40, sabe? Sim. Não, só 100 depois 40. Depois 40. Correto. De 2000 e pico na turco tinha que ir lá. Não. De 2000 e pico que tinha que ir lá, segundo era pode de Caribe em França. Então, que como te explica que não? Eu te explica, roupa e bom, claro, para ser condição e de frisão está mais pior, de zona franca está mais pior na situação. Não está bem, Ribe, zona franca. Boa noite. Boa noite. Sì. Buonocci Chacho. Buonocci, cortico per favore. Buonocci Wills. Chacho, ti sei passato spesso di un uomo e un visito. Mi credi che un matto uomo e un visito. Insomma, nate nel suo detto uomo di mia lingua e deve stare su questa fra. Ok. E io come mio leader a vuole dire. Ok, ok, ok. Però il nostro tema, vuoi che reazionare il tema? Sì, però mi dà più becco, però mi dà contento di un visito. Mi dà contento ora e mi dà il visito. Insomma, senta mio leader a te. Sorry, no, mi te comprendevo chiamata, però non è un tema serio. Buonocci? Buonocci. Sì, Buonocci, papi conosco, per favore. A mi dai, a noi, lo quale sono andati da oppi, gran abuso. E sono accorso che mi te chiede, e lei non sta oppi tutti, mi sapevi, lei non, no? Sì, vero. Non solamente che indio non è, la governa di un bimbo con lei, la conta la turrena tammi, la gente trunca, la giunga non sta. E non tammi di oppi abuso da succedere. Correcto. Melli, cuo. Wis mesel lantari batia, anche per essere soggiosi nella forza, come da breccia lei, un ene mesel lantari per cominciare a salvo. Più hoppi abuso da parte dei nostri, i 600, un ene non che papia, o che anche da chieto. Non te sei nato, per pronto, ma costi in gusali. Ok, danke sì, danke. Sì, va, è personale, domestico. De índio na que também te passa roupa e te bom, não é só chinesa não, é generação, é geração que está te acaba aí é 40 na beira, mas é chinesa, é geração nova que tem um 5 para 10 aí, está tentando de país que tem mesmo que está passa com ele, quando com a empresa tem um caso grande de chinesa que acaba no Ministério Público e por motivo de corrupção dentro do Ministério Público, assim, supostamente falta da guarda. Ora que você vai falar, não está realmente resolvido, totalmente hermético, será todo o Ministério Público, bem e análise do Ministério Público, se for, larga tudo e big boss na liberdade. E me dá bolha para explicar. A mim não tem medo nem de índio, nem de chino, nem de nenhum. É verdade, mas eu estou aqui e me dá bolha para isso. A mim tem medo de ameaça. É só um colega seca. Me está decidindo, né? Mas eu me está dentro do meu país, e dentro do meu país, você não está bem assim, e rock só, e não como você não está assim, mas é um país, para sobre a esclavitude moderna, quando, bom, não,
Indian na kapapta na papia, nang mes a papia di nang mes paisano nang. Nang ta papia di human trafficking, nang ta papia di modern slavery, slavitud moderna, nang ta papia di slapping, que men kuta castigo físico, life strafe nang ta ita, kike bochinche de mes. Pone un indio na rodilla. Pone na rodilla, batie. Batie. Ante di magi move tampoco, e tengo que na rodilla tomas la. Ok, broche. Señor broche. Sí, cortico, por favor. Señor Luis broche. Buenas noches. Ma cara de que te la porta. Di quando si chiede chi è tanto? Ma fatti sempre, signor Will. Dopo provando, a ora per sempre. Cortico. A ora per sempre, anche questo contesto, per favore, che hai di applanto ende, che ti vanno bringa con gli abusi, che ti vanno commettere con la gente. Corretto. Okay, no, danke nam. È abuso da parte della gente, mi chiede se potete permettermi la conta essere umano. Non sto voleva in un indio a trove. Anto mi tenia mene indio pa paso tesaita e nacionalidad. Cuta visa tambe entre otro cu ma puntre di con nan nota hui. Tende che ta contesta. Ok, dico van di nuovo con di con e ciudadano non indio aki nota gewoon hui feidi e bosses nan. Ehi, che ti trattano male. Oh, qua sombra promecos che non ti hopi miedo. Miedo también si non ti un trabajo aquí, aunque non ti sufri, la sombra non ti sigui tra, la sombra manzà. Sembra si mi ta sali fuori il trabajo de aquí, mi no po haya otro trabajo. La sombra tu le doyanan, non ti un, como nostra visa, un unity entre non mes. Si, por ejemplo, un trado ta sali fuori de aquí e ta vai otro lugar, papá busca si po haya un otro trabajo e otro e dueño papi con el otro dueño está su amigo e no te haga un trabajo su trabajo va a traer otro lugar y no te dune trabajo entonces este nantin miedo si te sale de e no po haya trabajo y nantin con mantiene su familia nan de India pese y nanta toma tú el castigo que nanta de nanta sufre nanta toma pero lo que ha pasado con el gay porta e no por tomar más. Correcto. Entonces con hopi depression vos aquí con la depresión, en depresión vos podés hacer 100 cosas. Then en depresión, por estar y okay. Como no tiene ningún amigo con ecopapia o algo, entonces sí. Por cosas sucede en la comisión. Okay. Kiko te está hablando a vos de visa, Mr. Tuma. Señor Wiels te visa, que te aclaro un fragmento más, entonces también una investigación. ¿Está suficiente? Sí, está suficiente y no me esté dando más permiso, claro. Para sombras, lo que tú eres el manager que nanta aquí, por ejemplo, entonces nanta haya un más valor. Si nanta no puede haya más permit, entonces nanta haya un tiki. Y donde nanta piensa que, bueno, si esta sale, no importa, no te pide otro permit, por ejemplo, llama otro manager y sigue con el mes un cos, fe haya lo que está. Círculo vicioso. Sí, exactamente. Correcto, sí. Nanta este stop y permit darle otro manager, nanta completamente. Entonces, es aquí, el cambio es aquí. Por haya un más mientras espera que por haya más valor de manager que nanta aquí viviendo legal con su permit nanta nanta haya un tiki más valor eso que mientras espera para sobre nanta no por haya más permit tanto así está creo mientras espera que está bye bom lo que está pasando no está bom está absolutamente disgusting en ¿puedo querer mester perseguir legalmente también el negociante ahí? Seguro cómo no seguro con polaga seguro si nos nota sigue nanto continúa así en mes un cos continúa así es okay. Aquí en este stop aquí bau botín un candidato mi te quiere que nanto inseguro un 30 ciudadano indio di India pero aquí nanto nos tiene intera comunidad que consiste también de un candidato re indio nanto aquí nanto cuate mensaje directo como que duna e indio nanto cosa. ¿Cuál es el mensaje que lo que me quedó una turma, por ejemplo, mi paisano nano lo que sea? Do not be afraid at all. Do your duties, tra, pero no tenga miedo, papi, a la verdad lo que está pasando. Seguro, no están en un yucursal, dos yucursal, está. Seguro no está hayo algún gente como un Wiels aquí está papiando en favor de nos. Seguro algo no está ayudándonos. Si nos nota papia, si vos nota comunica, nunca voto salva el problema, digo. Mr. Papia, y después seguro no está hayo como manera como venía señor Wiels, está ayudando a nosotros. Y no está espera que no está solve problem once and for all and finish it up. Capitán.
pays a lot. It will be funny. Mr. Beck, bota atendiendo anto e pregunta ta quanto tolerancia botin pa cune cosa aki. Tabe bin action anto se tinku bin, te paso abo como televidente tinku exigiele di mo mandatario nan. Exigie. Pa societata boyu lo va corre un camin di cruz pa busca justicia. Também da nossa deber, na G e na nossa comunidade. Trouxe o nome de nossa comunidade também, que nós estamos supostos de defender. Reação, Paulo, digo. Bom, o que eu disse agora, Chacho, está correto. Nós temos que defender, um, o nome de nosso país, que já que dá uma chapa de tantíssimo via. Se não está tailandês, se não está filipino, está chino, está índio. Então, é constante que está só sobre a sobra. Por exemplo, dentro da Porta de Caribe Forense, é corrupção. Tem caso de chinesa, não se com participação e colaboração de extras da Câmara Mundial, seu gabinete. Ele estava passando de bombons, ele estava dormindo, ele estava participando. A oito de Rafa nas vistas, uma vergonha com o senhor assim que estava do coronado de Rafa nas vistas. Ele estava tirado nas vistas. Para nós bem bem, é assunto de uma vega de managers, de pessoa, não tem uma manager, pessoa, não põe vergonha, não põe permite para trás do 30. Você também tem como, tem vendedor acaba. Então, nós temos managers, para nós temos managers de training. Então, tem um trick que é para balançar nosso sistema judicial e de permissão, permissologia. Pois, nós temos corrompido e nós temos vai importar nos leis de admissão e expulsão, nos LTU, lançamento, tulating, exerting, e também de sistema de welfare training, o welfare training, dor de ganha com tanta manager. Então, quando bom, ganha que ganha entre de $70, tem que ganhar $70. Para luna, tinta gana $10 para luna, tinta gana máximo $300 para luna. Que men um traduz o que sou, o gana mínimo luna. Pero na responsabilidade, tá mais grande mesmo. Então tem salário para dia também. Que men não tá belazar no sistema, não tá ganha nossa autoridade, não tô mesmo. Tem uma medida que é nela. Ok, Brochi. Cortico, por favor. É claro, Nico. Nós conhecemos diferentes chineses que estão no passaporte por a volta. Agora, o que está passando dentro dos meninos do Nico também? Não está aqui, não há passaporte, ou foi o lugar, não devolta para o que não está aqui. Right, thank you. Thank you. Ok. Lega nos vai ver, tá? Off, não, lega no mito, mano. Brochi. Brochi? Brochi. Sim, Brochi. Correto, concreto, conciso. Sì, per favore, una pregunta. Mi sta sentendo falsa di informazione clave che non sturmi per la nostra busca. Questo risultato di autopsia. Se non supposta che sono rumor, ho ripetuto questo caso non tragico a chi non milvia, mentre che se non così, è autopsia professionalmente, judicialmente, patólogo anatomo, no pa police. Ok, Banqui. Pero a mí no puedo exigir resultado de autopsia. No, pero la gami, por favor, aquí. Señor Wiels, la gami dice aquí, ¿no? Es cosa que no tiene esta magna con autopsia. Es venir a jorca su culpa. Bueno, nanta bise, pero well, pero mi que me hasta si esta jorca mes, este mes era. Sí, no, correcto, pero otro nanta bise, su paisano bise con panán. Não tem suspeito que não está suicídio, que está homicídio. Então, se tem homicídio, talvez não se pede para o colega general, só não quer sacar, é culpa sem vida, é dia depois mesmo. Sim. Já vinha santo, já vinha um índio foi Venezuela, passei a casa, que foi com o sol. Então, se disse para o procurador, não, aplicar autópsia, como a polícia da casa, como não está sem autópsia, não pode decidir, Ministério Público, a turma é culpa sem vida de embaçar, a confisca é culpa, passe autópsia de lei e não se espera que a autópsia do adacido de um patólogo anátomo para assim que não se conheça a verdadeira causa. Como não assumir sim mais que está suicídio, na mão que você quita tudo, uma firmeza. Mas é também um grave tal. Correto. Ok, lá nós vai mira um. Lá que nós estamos muito mal. Boa noite. Olá, boa noite. Sim, boa noite. Cortico. Boa noite, Chacho. Boa noite, Herman Wiels. Boa noite. Herman Wiels, um suplicante. Helmin Wiels. Uma medida também contra o sonancutar, abuso contra o sonancutar,
viva aqui, com medo de pátria, para não perder o trabalho.